Magisterio. Uma explosão de sabor. Fazer isso. Na verdade, podem. Mas eu não quero um filho. E eu quero. Não tem pra onde fugir. Se a gente quiser um apartamento novo, precisamos de alguém pra assumir as dívidas. Sabe, se a pior coisa acontecer... Tá. Vamos fazer o quê? Quero morar em Japantown. Eu também. Eu não preciso mais viver. Você quer levar um soco? Minha vida tá só começando. Então, de novo, só pra esclarecer. Você me ligou no cu da madrugada pra me pedir ajuda pra invadir a Torre Arasaka. Senão você morre? Por pior que pareça, sim. Ótimo. Tive uma parecida, mas sem essas porras de nômade. Deixa eu adivinhar. Tinha uma loura peituda. Primeiro, me respeita. Segundo, era uma morena. É. Todo mundo tá querendo dar risada, Walker. Que dia ótimo. Todo mundo se divertindo aí, né? Tá parecendo até o dia da independência. E você é meio pai a falar pro Gunner que alguém fudeu a porra toda, né? É, pois é. Tô ligado. Aê, sítio! Vai lá, toma toda, se diverte. Comemora tua pontuação decente lá. Vamos ver. Primeiro lugar, de longe. Toma aí. Tu ganhou na maciota. É o quê? Caralho, é impossível. Vou te contar uma coisa pra você. Tô impressionado. Pô, a questão é que os Ruacés estavam precisando de atirador que nem você. Eu aposto que o Gunner ia gostar de te conhecer, hein? Ou até ser seu mentor. É uma honra, sério. Mas vou ter que recusar. Não é pra mim. Positivo. A gente se divertiu hoje. Bebemos juntos. Mas se eu te encontrar na quebrada, não vai fazer diferença nenhuma. Ou tu tá com a gente, ou tá contra a gente. Vou lembrar disso. E ao vencedor, com os parabéns do Gunner. Aê! Novos Estados Unidos! E agora, bora beber, porra! Rua 6! Rua 6! Oh!
Pessoas porque a vida é muito curta. Cabo! Poxa, Silvio! Como assim? Já tava na hora de atender. Eu te falei umas 5 vezes. Relaxa que eu vou te pagar tudo que eu tô devendo. Tô na merda há 2 semanas por causa do meu pulmão. Ah, sim. Até parece que vou te pagar se você se fuder e ficar na cama por 10 dias. Só uma horinha, meu bem. Bota na minha conta que eu pago com juros. 10% pra você. Vai ficar de ciúmezinho agora, é? Sai pra lá. Ela tem mais tempo de cama do que o urubu tem de voo. Vaca. Tá, já chego lá depois do trabalho. E coloca aquela calcinha comestível, sabor chocolate. Eu vou te mandar real. Saudades de tudo aquilo que a gente ainda não viveu. Vida boa, né? Falando? Ah, é. E o Bob? Qual o nome desse lugar? Não vi placa lá fora. Salmonella. Peraí. Salmonella? Nome legal, né? Meu cunhado que veio com esse nome. É salmão em italiano.